Cachorro não come, sério? Eu tô mais que grave, né? Tá, fala, galera, de mais um vídeo pra vocês. Que hoje, mano, nós vamos jogar o jogo do impostor. Quem é impostor, quem não é, gente? Vamos lá. Bir. Ah, gente, acho que eu vou trazer jogo de Granny, hein? Quem quer trazer jogo de Granny do Bob Esponja? Né? Vamos fazer aí, ó. Oi, tá! Calma aí, gente, que aqui tá fogo! Não, então, vai não. Vinizinho, né, mano? É Vinizinho 577, meu nome. Vini. Vinizinho. Ai, esqueci de fazer a voz. Putz, grila, consegui. Tentei fazer a voz. Não, calma. Eu errei a voz, mano. Calma. Tá, é. Fala, galera. Aqui quem fala é o Vini. E hoje é a fala. Agora já vai fazer. É. 5, 6, 7. Vinizinho, tá, então. Tá. Fala, galera. Aqui quem fala é o Vinizinho. E hoje nós vamos jogar o jogo do impostor. Vou fazer aqui o jogo do impostor. Aqui, ó. Eu amo que nem um Dragon Flash. Deixa eu colocar aqui no idioma normal. Eu normal de colocar menos. Focar tudo no zero, galera. Vamos ver como é que isso aqui vai ficar, gente. Vai demorar um ano pra chegar na nave. Pronto, melhor.
Não. Colocando idioma assim, melhorzão. Ah, eu coloquei privado. E, gente, vocês querem vídeo de Hello Neighbor? Eu vou ver agora. Vamos ver agora se você já comentou, né? Menina, menina, não. Menina, vai não. Menina, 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 não. Menina, vai não. Vou colocar essa música aqui. Eu fiz o rap do Brasil. Não sei se... Não foi sem gravação. Gravação e ponto de... Vai ser ao vivo. Ao vivo. Vai ser ao vivo. Vai ser a vida. Tá sendo ao vivo. Fui o melhor no Brawl Star, gente. Acho que eu vou voltar com os vídeos do Brawl Star, né? Abertura de coco logo, por favor. Véia, faz quantos tempos que você não escova o dente? Fala, galera, que fala? É o Bob Esponja. Que hoje, galera, nós vamos jogar essa véia. Maluco. Eu não sei imitar, não. Merda. Pensei que eu conseguia. Mas não conseguia. Quando eu era criança, conseguia. Quando eu tinha pelo menos uns 4 anos, eu conseguia. Aí, tipo, filho, Guilherme, tá vendo mais um vídeo pra vocês. Acho que era menos assim. Eita, coloquei num cão sem querer. Cachorrinho, filha da puta. Toda vez eu vou no banheiro quando eu tô jogando Gwen, eu excluí bem na minha cara pra ficar de vergonha. Ó, oh, Dan! Colocou a Gwen, tá onde? Não, vai não, vai. Deixa eu colocar uma coisa. Ali, eu vou colocar uma música e beijo pelo telefone, tá? Essa música aqui é bem top. Vocês vão ver, tá bom, tá bom. Música, né? Música. Coloco aqui. Cadê o P? P. Será que tem, mano? Será que é o possível? Aê. Essas peças é quanto cada?
Beijo. Você não mexe. Oi. Só pesquisei. Tipo, eu já tinha lá de música e eu escrevi. Me beijo pelo telefone. Tu também já escutou essa música no carro? Só vou mudar de pouco do... Que é o grupo. E agora... Caraca, parça! Não, isso aqui não é Zéa. Se for Zéa, tô muito puta. Caraca, mano, Zé. Meu Deus, parça. Tá, esse foi o grupo que eu criei. Deixa eu mandar meu print aqui do... Que eu perdi a print, né? Tinha que excluir pra fazer meus vídeos. Nossa, print. Ixi. Deixa eu ver se aqui também é. Alguém desliga-se. Dá pra pedir? Dá seus Google. Seus. É não. Olha só que da hora. Olha
nesse jogo você precisa destruir as torres inimigas, porque é a única forma de vencer o game. E o jogo só acaba quando você destrói o Nexus inimigo. Que bosta! Muito alto. Tá pequeno com a coisa, legal. Sozinho. Então, sozinho. É... caminho de volta. É... puxa. Ah, como ele vai ver também, né, ô trouxa? Né? Eu não tô tentando. Ela tá com a cabeça, né? Tinha que ser. Oxi. Chama as amigas, vai, vai chamar as amigas. Depois põe seus bilhotes. Sai com a cabeça, baixo da cabeça. Ana! Nuke Zorra Marshmallow. Uma mochila vou comprar pra mim. Vai fazer bosta nenhuma mesmo. Todo mundo saindo, deixa eu pular lá. Vai treinar um futebol. Quebrar o abajur. Com certeza, eu acho. Boa! Ó, vou quebrar o abajur, tenho com certeza. Certeza. Não foi? Eu falei que tinha quase certeza. Não fui eu. Oh my god. É futebol ou treino? Pra ficar bravo ou pra ficar bom no futebol? Futebol. Oxi, é pra ficar bom no futebol. Oxi, parça, tá que nem o Flash. Daí aparece Superman, né? Eu acho que vai aparecer. Não vai, vai não, vai não. Vamos. Acabou, acabou. Boa, mano, driblou. Vem pro rei. Oh my god,
Ó, vem. Bob Levanta mais, levanta. Acho que ele deixa de slide. Deita agora. Deita mais. Mouca, bicho. Aqui, ó. Achei. Mó. Bueno. Jogo Epic Storm. Tá. Go on, Granny, Oyan, by now, Nizaru, start a jogar, Nizaru, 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 Oyan, na parte do Iá, atrás da música, Tia. Canta direito, você vai se alongar, Não, eu tô, mano. É o que tem na música, eu tô lendo hoje. Hide and seek. TV, bro. Bater, você vai me bater? Eu ficar aí. Ai. Feliz? Não, feliz não, fiz errado. Trap é. Vamos tipo, internet aqui. Não consigo ler. Morrer, é, se nós vamos morrer, tá, é start, é go on, me bater, right now, tá, start, alô, oh não, é, a chave, eu sei onde é que é isso, go, yes. Isso aqui. A chave de card da arma. Start. E gol. Chave da saída. Isso. Traps. Use. Go bread. Boa. Go. Black. Chave.
Alô, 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 neighbor, alô, neighbor, neighbor, hello, alguém aí? Oi, pode entrar, vai, vem, vem. Tape. Prester, sei lá o que é isso. Start. Go, não. Puta merda. Bout. Gamer. Sim, acho que eu tenho uma garrafinha aí do lado. Lush? Onde? You can enter. Que isso, mano? Balde é em matemática. Seu boot é o quê? Mas como assim? Meu Deus! Não, calma, não, sério. Fala. Que porra. Gente, olha o garoto. Olha o garoto do lado dele, mano. Que porra é essa que é essa. Mano. Olha a cara. Bem, Start, eu não tô conseguindo lembrar. Chuck. Bend, eu acho que é Bend. Gente, calma, calma aí, eu vou. Neighbor? Yes, consegui. Não, me pegou. Meu Deus, cadê as caras? Eu peguei, consegui. Yes, mano. Ai, cobre de meu, meu. Não, o neighbor. Ai. Crack. Meu Deus, tem que correr, eu tô dormindo na calça, eu não lembro da minha. Meu Deus. Granny. Vou te pegar de mim, tá? Pegar sua heavy. É green? Não. Baber. Benji. É tem. Mate. Que isso? Para. Oi, para, mano. Ali, não tô conseguindo ler mais. Meu Deus. Não! Não, Gwen. Vamos acampar. Novo aqui. Bayford é da caveira em das 50% dos anos. Vista de arte Bayford. Aranha vou comer. Fazer um cupcake de uva. Vou chutar. Vou dar pra comer. Pegar um chutado e ficar todo mundo. Meu Deus, Granny! Caralho, que nojo! Mas que nojo do cesto!
No sexto andar, você foi o primeiro a me matar, par! Ai, meu Deus do céu! Tô sentindo uma aranha aqui! Sério, eu tô com muito medo. Alguém segura a gente que eu tô pensando que tem uma aranha querendo comer. É, Gwen, aceito. Play gamer! É... Cuidado, se você fazer muito barulho. Eu já sei tudo, né? Que eu jogava gamer. Eu tô com muito medo do slime. Oxi, mano. Oxi! A Gwen do GTA V. Gwen GTA V. Gwen do Rosa. Eu jurava que não era um jogo que fosse. Me beijei no telefone. Me beijaram pro outro, né? Me beija cada uma, pegando o chuto bem. Falou, galera. Hoje vai ser o canal de bosta do mundo. Ô mãe, será que tá aberto? A mãe vai estar muito. Gente, Tirar uma print. Mãe. Não. Eu ia falar só que bateu a vontade. Não.
Bom, chocolate. Jogo. Balde. Destrói o nexo do inimigo. Ou você destrói o dele, ou o inimigo destrói o seu nexo. Caramba, que legal! Eu já vou baixar o meu agora mesmo! Isso aí! Mumbai é muito bang. Todo mundo fala que bang, bang, só tá bem bang. Vocês esqueceram que tô de castigo, é? Pode me dar esses celulares daqui. Mas mãe, olha que massa. Não quero saber se é legal ou não você comprar uns equipamentos que te deixam mais forte que os inimigos. Não, mãe, se a senhora jogasse, eu tenho certeza que a senhora ia amar. É o máximo. O Bayonet bem bem. Ah, bem bem. Tu não fala bang bang? Será que é bang bang bem? Será que é bang bang mesmo? Eu gosto de Bowser. Fazer aqui até. Até que é 267 mais quadrado. Eu mexe. Caraca, o balde, mano! Me socorra, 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 socorra. Meu Deus, calma aí que eu tô bugadão. Bugadão. Calma. O balde. Não vai ter. Não, sai. Eu ia fazer até. When will you learn? But you don't have to apply any heat to it, so I could take the fresh pineapple flavor, add a couple bumps of like xanthan gum, and never even heat it up to get that consistency. Looks like it's sweeping time. Muito obrigado, Super Andar. A vassoura, né? Sonic sendo morto. Ele falou, nunca mais me liga quando eu estiver jogando Free Fire. Nunca mais me liga quando eu estiver jogando Free Fire. Homem! Oh, eu quero um milkshake. Não conhece? Obrigado. Ah, quebrar tudo, tá bom. Um minuto aqui que eu vou esperar.
stretching my calves on the windowsill. I saw electric exercise. Care to join me? Why is there smoke coming out of your oven, Seymour? I want to say thank you very much for joining me on your birthday. So the judges are coming up. I'm first up. I hope you're ready. Obrigado, seu senhor Merck. Mãe, será que está aberto? Sorvetão? Sorvete? Vai junto com a gente. I guess it sounds poker. And I thought.